Meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Conforme prometido alguns dias atrás para vocês, hoje eu trouxe a fabricação aqui de duas sutas. A fabricação é essa artesanal, usando o método mais simples possível que eu encontrei. Então a gente fez uma suta aqui com 28 centímetros. Essa madeira aqui é o marfim, inclusive é um pedaço de madeira muito bonito que eu ganhei lá da madeireira Visque. Nessa suta aqui em questão foi usada uma régua de alumínio de 20 centímetros. Régua essa que veio de brinde junto com as ferramentas que a gente adquiriu junto à loja Inco Azul, parceira aqui do nosso canal. Usei aqui um parafuso francês com uma borboleta. Muito simples de fazer, pessoal, e uma ferramenta eficiente. Nessa outra aqui, a gente tem uma suta um pouco maior e eu optei por fazer dessa forma justamente por eu não ter uma ferramenta desse tamanho ainda. Então, como eu já tenho essas que eu uso no dia a dia aqui, que são de metal, e eu tenho duas dessas no caso, eu optei em fazer uma maior, justamente para poder estar arriscando peça de maior porte. O pessoal sempre pergunta sobre essa suta aqui. Essa suta ela é da marca Dexter, que eu comprei na loja Leroy Merlin, ali em Campinas. Porém, as últimas vezes que eu estive lá, eu não encontrei mais desse modelo para comprar. Dá para se fazer perfeitamente em madeira. Então, fica uma peça bem resistente e vai conseguir executar o trabalho da mesma forma. Quais madeiras eu usei aqui? Roxinho, inclusive, o roxinho mudou bastante de cor aqui, pelo fato da gente ter lixado ele. Eu só passei como acabamento aqui um pouquinho de cera, só para dar um aspecto aqui melhor na madeira aqui, não ficar aquele aspecto de madeira empoeirada por conta do lixamento que a gente fez. Roxinho, IP e marfim. Madeiras essas também que eu ganhei da Visque Madeiras. Nessa daqui eu usei uma régua de 30 centímetros, uma régua bem maior. Eu pensei até em diminuir essa régua, porém eu fiquei com um pouco de dó de cortar ela. E como ela tem uma escala numérica aqui, eu achei interessante deixar que pode servir para a gente estar marcando um pontalete, estar marcando os encaixes do telhado ali, as medidas dos encaixes. A mesmo parafuso borboleta que eu usei naquela, eu usei nessa. E eu gostaria também de deixar para vocês aqui algumas dicas, caso vocês não tenham essas réguas. Que seria usar um esquadro antigo, um esquadro velho que você possa estar cortando. A lâmina também do esquadro, geralmente ela é bem alinhada, então ela vai servir também como chapinha ali para fazer a suta. Ou até mesmo, pessoal, que eu já vi muita gente usar, é um serrote antigo. Porém, o serrote demanda um pouco mais de trabalho. Você vai ter que recortar ele, fazer todo um lixamento aqui de desbaste para poder deixar a suta alinhada, né? Afinal de contas, é importante que a face da suta seja alinhada, que é através dela que você vai riscar os ângulos aí do seu telhado, dos seus cortes. Essa daqui que eu fiz colada aqui, conforme vocês estão vendo, a gente colou com a cola Wood-Wood. O que é muito importante a gente usar uma cola de alta resistência, porque afinal de contas é uma ferramenta que vai para a obra, então ela pode tomar alguma chuva, ela pode tomar uma queda, e trabalhando com essa cola a gente sabe que vai ter resistência na colagem aqui. Prova essa é o martelo que eu uso no dia a dia de trabalho, que já fazem aí 2 anos quase que eu fiz o cabo usando esse mesmo método aqui. Então, pessoal, a finalidade de uma suta é copiar o ângulo, é você marcar o ângulo e você copiar esse ângulo nas peças de madeira através da suta ali. Você regula ela, aperta a borboleta e você vai conseguir marcar os seus cortes utilizando ela aqui, ó, como face de apoio.
Uma história bem interessante que tem aqui na minha cidade, que me foi contada algum tempo atrás, é que certa vez um carpinteiro, amigo nosso inclusive, pediu para o ajudante ir no quartinho de ferramentas buscar a suta. E o ajudante, chegando no quartinho de ferramenta, procurou e não encontrou. Voltou lá e falou para o carpinteiro, falou, não tem suta lá. Aí o carpinteiro foi lá no quartinho, pegou a suta na mão e mostrou para ele. E aí ele disse o seguinte, falou, se o senhor tivesse falado que era o esquadro que mexe que o senhor queria, eu saberia o que é. Então, a suta seria um esquadro que mexe? Penso eu que não, porque o esquadro, ele é um ângulo de 90 graus aqui, onde a gente usa para também estar marcando as peças. Pessoal, vou me despedindo por aqui. Espero que tenham gostado do conteúdo. Desculpa a demora por trazer esse vídeo, mas é muito corrida a nossa vida aqui no dia a dia. Então eu fiz à noite isso daqui, deixei a cola secar às 24 horas. E aí hoje eu estou terminando o trabalho aqui e trazendo para vocês esse vídeo. Espero que tenham gostado, uma dica muito simples. Evitei ao máximo de estar deixando complexo o projeto, para vocês sentirem facilidade em fazer e se sentirem atraídos a fazer. Muito obrigado pela presença de cada um, que Deus abençoe sempre o lar de todos e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Ficou muito bom.